Passa lá esse dia. Nganika talas. Nganika talas. Tseka like ni subscreva se lá. Tseka like. Ka vídeo leite. Tseka like. Yeah, tseka like. Tá com panza, mano. Nga tseka like. Toca ladrão, ladrão. Tá com panhola, mano. Tseka like. Ka vídeo leite. Tá com panhola, ué. Tseka like. Ka vídeo leite. Ndzo ku panza. Nga ntolovele, ué. Tseka like. Subscribe. Nga comentara, ué. Nga comentara, ué. Yo! What else, people? Sejam bem-vindos, sejam agraciados com mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje, vocês já viram no título, vamos falar de rambas, tipos de rambas. Tô um ramba agora. É? Não tá com panhola, não tá com ramba, meu. Não tô louvele. Não tá com tica, não tá com panhola, não tá com tema, não tá com bocha, meu. Yeah. E no vídeo de hoje, tô tipo um ramba. Vocês já viram o do ramba? Dentro do ramba é meio assim, já colete, ver. Não, não é assim, não é assim. Drip de rama não é assim. Sei que não, mas. Yeah. Tô num drip. Sou meu. E fam, no vídeo de hoje, vamos falar sobre rambas. Já viram o título? Tipos de rambas. Eu quero ir para o primeiro tipo de ramba. Esse é o gramo, porque se não chega louco, não tá com bocha, não tá com bocha. Ele vai com calma, ele vai com calma, tipo. Tchá, você ali, tchá, tchá. Ele. E puto. Como é que é? Ele até vai, não? Como é que é? Batom mal. E como é que é? Como é que é? Como é que é? Covid. Yeah. Ele com faquinha aqui. Assim. Tô abderora, meu puto. Tô abderora. Não come lá em cama, puto. Você ali tem a ser tipo. É magnífico. Tchá. Você ali tem a ser. São 15, tio. Ele. Que horas são? 15. Ele. Enganei cada vez. Enganei cada vez. Enganei cada vez. Ih, mano. Como é que tá? Vara, senão nós somos amigos. Sou teu amigo, eu. Tá ali, sou eu. Você não pode gritar. Ele tá ali assim, com uma faquinha. Epa, não tem faquinha aqui. Epa, vamos ficar assim, fêmea. Ele é assim, com faquinha. Tá lá, sué. Maluco. Ele tá lá, sué. Não quero conversas contigo, meu puto. Eu vou te furar. Você me conhece? Sou Scrofio. Não dá com panhola, man. Vou te furar. Eu sou Scrofio. Você ali entrega na hora, mano. Esses tipos de drama que são dois amigos. Esse nunca, eu nunca confio em pessoas estranhas. Já vos disseram, se teu pai mesmo te diz sempre. Vamos para o segundo tipo de drama. Aquele drama que já vem com agressividade. Tá lá, sou aí. Aquele já vem com a intenção de te furar se você não lhe entregar. Eu vi ele mesmo, você lhe entregar, é normal te furar. Ele gosta dessas coisas, mano. E pô, tu abder 5. Mas tu abder 5. Quero comprar cigarro, mano. Tu abder 5. A ninguém dá 5 lá. Não tenho, você ali, não tenho, boss. Não tenho. É pra te rambar. Vou te furar, você. Eu vou te furar. Você não pode negar, não nega. Você nem 50 metros quer. Por causa de dar 5 só. Vão te furar, mano. Não nega. Esse gajo não tem nada a perder. Vai te furar. Eu, fé. Vamos para o terceiro tipo de rambas. Os rambas bem vestidos. Com matafá. Não, fato não. Tipo, tá aí para a igreja. Uma roupa formal. Uma roupa. Tipo, ele é alguém especial. Tá aí para a igreja. Que eu quero. E mas não, bro. Esse drip parece ramba de verdade. Xiii. Os gajos, eles bem vestidos, com roupas formais, tipo, estão aí pra igreja, que é o que? Você ali, todo swag, todo ali. Tchau. Ei, passa, seu gajo. Bom dia.
Você, bom dia. Tudo bem contigo? Ele fala bem contigo, fala bem, fala bem. Já quando te pede ti, é onde tudo, a amizade acabou, tudo acabou. Agora vocês já não são bravos, já não é boa, assim. Tem cinco, meu amigo. É que eu quero aumentar para comprar pão ali, quero subir, quero aumentar para comprar subir chapa, quero aumentar para comprar uma coisa ali. Não tens nada. Você não tem. Mas não tens de verdade, meu amigo. Só pedir, meu amigo. Não tem, você não tem. Ele pega. Ninguém tá assim. Agora já não estou a pedir. Tanto obrigado, meu puto. Tanto obrigado. Você vai ter que dar a força. Eu, Fem, vamos para o último tipo de lamba, mano. Esse vídeo tá uma linha estranha, eu sei, mas ok. Aqueles tipos de lamba, aqueles rambas que não querem saber, mano. Não querem saber se tem pessoas ali, se tem ali. Os que... Ah, desse tipo de ramba me leva, mano. O gajo começa devagar a te seguir não sei de onde, mano. Aqueles que não querem saber de nada. Se tem população, se tem o quê? Não tem nada a perder. Te seguem de longe ali, mano. Você tá percebendo? Que tô sendo seguido aqui. Tu toma a seguir. Tchau. E aí começa como... É, quando assobi, fica sabendo que hey, é game over, mano, acabou tudo. Já não tens mais pra onde ir, meu amigo. Se fundo, tá mal. Quando assobi, tá mal. Vem gang assim. Gang, mano, gang. Assim. Dali outro, daqui. Te cercaram. Teram tudo, você tem, mano. Sapato de marca, se você tiver sapato de marca, calça, camisa, tudo. Mano, só deixam com calça, talvez, ou camisa, não sei, mas sapato levam, de certeza. Mano, rambas são gajos, mas nem visionário. Eu também queria ser um ramba, sabe? Não tá com bocha. E o vídeo fica por aqui. Valeu, pessoal. Valeu por ter assistido o vídeo até aqui. E essa cena. Subscreva-se no canal. Deixem muito like. Compartilhem sempre. E valeu, mano. Eu não tinha conteúdo pra vos trazer. E não queria deixar de postar. Por isso, trouxe isso. It is what it is, né? Shout out. Vitor ser patrocinado pela Boxline. Valeu, Boxline. Comprem vossas capas já agora. Comprem vossas capas. E essa cena. Eu, Fem, o vídeo fica por aqui. Valeu, deixem muito like, subscrevam no canal. E eu vou comer os meus doces. Vou comer os meus doces da Online Suite. Bem doces. Vou vos mostrar só um pouco. Vamos ver bem detalhado. Yeah. E bem baratos. Eu vou ficar a comer os meus doces da Online Suite. E valeu, Online Suite, por patrocinar esse vídeo. Valeu, share alguém. Ficamos aqui. Valeu. Eu acho que és a pessoa mais linda que eu já vi na vida. Miúda, acredita, a ti eu me rendo e rendo com as fotos que postas no Insta. Amor da minha vida, te apresentei a minha cota. Ela disse que és muito querida. Teu corpo me excita e em contrapartida tens mais a oferecer, és o que me cativa. Eu sou amigo das tuas amigas e tu simpatizas com todos os meus niggas. És bué de... Valeu.